Boo! E olha onde eu cheguei, minha gente. Vim direto, tô sem voz, vim direto de Goiânia, do MotoMil GP, porque tem um super lançamento hoje, como vocês viram aí na capa do vídeo. Isso mesmo, lançamento da BMW, tá? Uma scooter que eu cheguei aqui, eu olhei pra ela e falei, caramba, que moto incrível, ela promete muito. Já vou passar todas as informações pra vocês, nós vamos pilotar. Então hoje é aquele vídeo com test ride. A única coisa que eu vou pedir desculpa pra vocês é de não estar com GoPro, tá? Então provavelmente eu vou pegar alguns vídeos, mas eu não estou com a GoPro porque eu fui pega de surpresa. Eu tava em Goiânia e o pessoal, ó, passa em São Paulo que vai ter teste, né? Então nem equipamento eu trouxe pra vocês terem ideia, os caras me emprestaram. Eu acho que eu vou estar com uma jaqueta gigantesca, vocês vão dar risada, mas... Nossa, muito obrigada, viu, BMW, gostei muito do convite, justamente porque eu estava curiosa sobre essa moto, uma moto que muita gente comentou, falou, né? Enquanto isso, enquanto não começa aqui, eu vou mostrar pra vocês essa loja incrível que eu tô de cara. Olha isso, gente. Que eu gosto de carro também, vocês sabem, né? Essa concessionária fica aqui na Favilha, a parte de baixo são dos carros. Nossa, olha, BMW Série 4, coisa mais linda essa cor. Mas aqui é o meu mundo, né? Vocês sabem, olha que linda essa loja. Eu tô de cara com esse lugar. Muitas motos aqui. A queridinha aqui, ó, que eu pilotei lá no canal Duas Rodas. Eu gostei muito dessa moto, muito mesmo. A braba aqui, olha, gente. Nossa, que moto é essa? Tá louco, essa moto ficou demais. Eu ainda não tive o prazer de pilotar, porque no dia do teste eu não pude ir. Tava tendo brasileiro de motocross, mas ainda quero pilotar essa versão. E também eu falei pra ela, quando lançou estaticamente, eu mostrei ela. Outra que tá aqui, ó, quem gosta da Customzona, R18. Pilotei ela no Moto do Ano no passado. Tem muita moto, eu tô impressionada com a loja. E as roupas, dá vontade de ter todas. Mas chega de lero-lero, agora eu vou mostrar pra vocês essa novidade de mercado aí que a BMW está lançando. E com certeza eu tô muito curiosa, porque o meu teste ficou pra tarde. Então a galera tá voltando e falando, Vans, você vai amar. É sensacional a moto, você vai se divertir. Eu já dei uma pesquisadinha, sei que ela tem 34 cavalos, um pouco mais de 3,5 kg de torque. Vamos lá conferir de perto. Olha com quem estamos aqui. Com o Adrenalina Man. E aí? Tudo bem? E aí, me conta o que você achou da moto? As primeiras impressões, como? Extraordinária. Primeiro porque eu gosto de motocicletas que andam, né, meu? Esse aqui gosta de enrolar o cabo, gente. Você tem que acelerar e tem que se apresentar, né? Uhum. E o motor é muito responsível. O mais incrível é você a 100 km por hora, você afunda a mão e ela responde. Resposta rápida. Resposta rápida, tem que estar sobrando o motor. Então ela é muito legal. O handling dela, a maneabilidade é muito legal também, muito fácil, muito leve. A suspensão, o roteiro que a gente fez, a suspensão engoliu muito legal. Foi tranquilo, copiou bem. Não cansou. Eu tenho 1,80m, eu gosto de ficar um pouco mais distante do guidão. E apesar de ter o apoio lombar no banco, eu consegui uma posição legal, me achei. Nossa, pra mim isso aí é vida, né? Porque eu que sou pequenininha, então me eu joga. Achei que a posição foi bem legal. Ele tem um espaço maior um pouco na frente da carenagem pra você pôr os pés pra frente, que eu também gosto de pôr os pés pra frente. Ah, pra dar aquela escadinha. Poxa, me encantou, meu. Não tenho o que reclamar. Principalmente pelo motor super responsivo. Tem 350 cilindradas, 35 cavalos, 3,5 de torque. Mas ele se apresenta muito legal. Os engenheiros da BMW acertaram. A relação do CVT tá muito certinha. Então tem motor de sobra. E agora a pergunta que não quer calar. Qual você teria? A Sport ou a... Olha lá quem veio. Eu gostei da preta. Eu também, então eu sou dela. Eu iria na Standard, que eu gostei da preta, e o painel analógico. É, eu também prefiro. Analógico, então acho que eu iria na preta. O único diferencial é o painel TFT e conectividade, eu vou na preta. Eu também. Experimenta, vai numa BMW, numa concessionária BMW, faz um teste. Faz um teste. É isso mesmo, obrigada, amigo. Valeu. Bora acelerar, gente. Então é isso, vocês viram aí, eu gosto de pegar a opinião dos meus amigos, porque cada um vai ter uma opinião, depois eu vou falar com a Mandinha também. A Mandinha chegou aí, a Mandinha, a mandona, né? Manda dar 10 de mim. Então bora continuar esse vídeo. Os destaques na suspensão e chassi é o quadro principal de ação tubular em peça única, que dá um posicionamento favorável do centro de gravidade, garantindo assim a alta estabilidade. Já a balança traseira em alumínio fundido tem 5 posições de ajustes de pré-carga com curso de 112 mm. O destaque da suspensão traseira está nos receptores de vibração e oscilação traseira e no silent box. Já a suspensão dianteira tem um curso de 110 mm e tubos de 0,35 mm. O motor é um monocilíndrico de 34 cavalos
com 3.5 kg de torque. E uns detalhes que chamaram a atenção na apresentação é o pistão e bielas forjados, suportando maior pressão e proporcionando maior durabilidade do motor. E já o cilindro com revestimento de níquel também proporciona essa maior durabilidade do motor. São detalhes importantes que a BMW apresentou pra gente logo no início, antes do test ride. Sobre os itens de série, é o BMW Flex Case, que me chamou muita atenção, o compartimento abaixo do banco, o ABS, cavalete central, o controle automático de estabilidade, farol em LED, indicadores de mudança de direção em LED, lanterna traseira em LED, luz de pilotagem diurno DRL, porta-objetos, sistemas de chave presencial keyless, tomada USB de 12 volts e 3 anos de garantia. Bom, gente, acabei de subir na moto aqui. Aqui, ó, você põe pra baixo, ele entra nesse painel, aí você vai mexendo aqui do lado. Só aqui, né? É. Cara, muito legal. O mais completo aqui, que é esporte, vocês podem ver pelo painel, né? Tem conectividade e olha, só mexer aqui, gente. O controle fica aqui do lado, ó. Então fica muito fácil, vai passando pro lado, enfim. Eu achei muito legal, na hora que eu comecei a mexer aqui já me impressionou, né? E essa é a diferença pra outra versão. E outra coisa que me chamou a atenção, 38 graus, minha gente, vai tá bem quente. Então vamos lá, vamos testar, que é uma novidade de mercado aí, né? Da BMW, foi lançada no Festival Interlagos. Como vocês sabem, aqui no festival eu estava lá no meio do motocross, eu não consegui acompanhar. Hoje eu vou mostrar tudo pra vocês. Começamos aí o rolê por São Paulo, gente. Estamos aqui na área de Alphaville. Olha, eu confesso que na hora que eu peguei a moto, fazia tanto tempo que eu não andava de scooter, que o posicionamento é bem diferente. Porém, acostumei muito fácil, muito confortável. Já estamos, ó, entrando no meio dos corredores de São Paulo. Que moto ágil, viu? É, eles estavam me contando, a galera que foi primeiro, sobre a resposta dela. Já tô sentindo uma resposta rápida nos 34 cavalos aqui. O painel, já falei pra vocês, né? Um atrativo. É, eu particularmente gosto mais da preta, né? Se tratando de cor. Então, assim, dá pra envelopar também. Eu já pensei nisso. Quem pensar, ah, não, mas eu prefiro ter uma outra cor e tal, mas com o painel. Pronto, gente. Dá pra mudar. Vocês sabem que eu gosto de fazer essas coisas. A Mandinha, a gente tava comentando isso, ela também gosta. E vamos lá. Posicionamento da moto muito confortável. Ele tava explicando sobre o entre-eixo dela. Foi desenvolvido justamente pra isso, pra ter esse conforto. E justamente ser uma moto que você consegue viajar longas distâncias ou na cidade, trânsito intenso, com total conforto. O banco, essa parte de trás aqui que segura, eu amo isso, porque eu sou pequenininha, então eu consigo encostar. Isso pra lombar é vida, minha gente, principalmente a gente que treina bastante. Ó, já tô testando já a suspa dela aqui também. E algo que eles estavam comentando, que chama muita atenção nessa moto, é a frenagem segura. Então ainda quero dar um acelerão e uma freadona justamente pra gente testar, né, essa frenagem. Por enquanto a gente tá andando bem de boinha aqui. Conforto ela tem, eu achei a moto bonita, já quero saber o que vocês acharam, gostaram dela, comenta aí, porque é uma novidade, né? Lá fora já era uma moto estabelecida, mas aqui no Brasil não, é uma novidade de mercado. E fica até o final do vídeo, que no final do vídeo eu vou contar pra vocês o valor, que é algo que todo mundo pergunta sempre, né? Então, bora continuar esse rolê. Absurdo que ela tem mesmo uma resposta rápida, olha, dou uma aceleradinha, ela já responde. Impressionante, viu? A gente tá aqui, ó, no meio do trânsito intenso de São Paulo. Eu falo pra testar uma scooter, e a agilidade dessa scooter nada melhor do que esse trânsito aqui, né? Então agora a gente tá pegando a rodovia. Deixa eu até fechar o capacete aqui, que tá calor demais, meu pai amado. E bora acelerar! O freio também já tô testando, gostei muito. O freio responde rápido. Gostei mais de pilotar, eu acho que isso é de pessoa mesmo, né? Eu gostei de pilotar com o pé aqui na frente, ó. Dá pra ficar com o pé do lado, mas em scooter eu não tenho muito esse costume, então eu gosto de ir com o pé na frente. De certa forma, é um descanso, tem espaço aqui pra descansar o pé. Então, cara, muito massa, muito legal. Gostei do posicionamento bastante, o banco bem confortável, banco largo, né? E principalmente eu acho que pro garupa também, porque a garupa aqui, pelo que eu vi, o banco é bem largo. Vou fazer uma serrinha agora pra testar, né, a agilidade dela nas curvas. Eu já me encaixei na moto, tranquilamente. Olha só, gostosa em curva, resposta rápida. Ai, que saudade que eu tava de andar de moto, gente. Eu tava lá no Moto 1000 GP, só fiquei vendo a galera andar. Esse teste caiu como uma luva. Que delícia, que delícia. Muito fácil de fazer curva, confortável.
5 e o dia tá lindo. Até que eu não tô sentindo tanto esse calor de 38 graus como está marcado no painel, porque a gente tá acelerando. A imagem dela simplesmente é perfeita, gostei muito. Olha, a gente tá acelerando aqui. Pegamos uns quebra-molas que eu freiei bem em cima só pra testar. E realmente a resposta é muito rápida, muito rápida. Cada lugar lindo. Gostei da paisagem também, isso daí conta, né? A gente gosta de testar a moto, mas a gente gosta também de ver lugar bonito. Tudo combina, tudo anda junto. Gente, cada lugar lindo, lindo. E ela é muito confortável. Olha, a gente tá passando nos buracos e tá copiando bem, viu? Vocês sabem aí que eu que sou do off-road, eu até gosto de uns buracos. Porque me dá adrenalina, mas nesse caso aqui, né, lógico, a gente quer que a suspensão responda, então respondeu muito bem a suspensão. E eu achei legal também esse espaço que tem um expansor pro capacete, isso pra mim é novidade. Provavelmente deve existir em outras motos, mas é a primeira vez que eu piloto uma moto que tem esse expansor. Eu achei muito legal, principalmente eu que ando cheia de tralha, gente, como é vida ter lugar pra colocar as coisas, viu? Caminho lindão. É, agora, eu acho que a gente vai dar uma paradinha. Nossa, olha essa paisagem. Olha essa paisagem. Caraca. Tirar uma foto aqui. Amandinha, eu queria agradecer que você emprestou seu cartão de memória aí pra mim. Gente, vou finalizar o vídeo aqui pra não torrar o cartão dela, tá? Mas depois eu vou voltar aqui com a imagem do meu celular. Beijo, obrigada, Amandinha. Olha aí, gente, onde chegamos. Pega esse Vizu, ficou até mais chique ele, ó. Lindo demais essa região, olha isso. Vou ter que tirar uma fotinha, né? Não vai ter jeito, olha só. Gente, olha essa paisagem. Primeiras impressões, como meu amigo disse, copia bem nos buracos. Eu notei muito isso, também gostei muito da frenagem dessa moto. Mas continua aí com a gente, porque no canal vai ter vídeo completo. Olha lá, Eli. Pronta. Lá vem ela com o cabo dela, olha aqui. Muito massa essa câmera. Vamos lá, vamos continuar. Vou ficar até em pé nela aqui pra mostrar pra vocês, ó. Que Vizu. Olha essa casa. Gente, a pessoa mora bem, né? Olha que linda. Já me vejo ali tomando um sol, ó. É assim, gente, a gente tem que se ver. Que vai que dá certo no futuro. Mas olha, tá de parabéns esse rolê, porque o que eu levo em consideração, lógico, além de testar e falar sobre a moto, são os lugares, né? Então, se dá pra gente realmente testar. Então, fizemos curvas, conseguimos fazer a frenagem, conseguimos passar por buracos, e isso faz toda a diferença num teste de moto. Ó, agora já tô com o pé aqui mais na lateral, não tô com o pé tão lá na frente. Só que eu tô indo pra trás pra utilizar, né, aquela parte do encostinho que tem. É que eu tenho mania de andar mais na frente. Não sei se é por causa do motocross, eu tenho mania de andar na frente, assim, das motos. E agora eu tô sentadinha mais atrás. Nossa, a coluna agradece. Que conforto. E é como o meu amigo disse, não deixa de ser uma scooter, lógico, a gente tá acostumado aí com o motão. Mas praticidade, se você quer praticidade, segurança, ah, quero uma resposta rápida e quer viajar com uma moto que te entrega tudo e é segura. Gente, essa daqui tá me impressionando. Eu gostei muito também do farol parecido, né, na mesma linha aí das GS, que a marca continua. Então, eu achei o design também bonito e gostei mais da preta. Essa daqui, gostei do painel e tal. Se bem que eu gosto de painel analógico também, tá? Eu gosto dos painel, essas coisas mais raiz, né? Não é tão raiz, né? É moderno, mas de certa forma o analógico perto desse é mais raiz. Eu gosto também. O que tá me impressionando, assim como o meu amigo Hatsida falou, a resposta. Eu vou tentar dar uma freada, aqui tá com bastante quebra-mola, e retomar o acelero da moto pra vocês, pra eu ver se eu consigo mostrar isso pra vocês. Tá bom? E é capaz agora, só porque eu falei, não aparecer quebra-mão. Olha lá, gente, frenagem. Tem dois aqui. Ó, a resposta responde muito rápido, muito rápido. Ó, passou. Gostei, gostei.